Foi lançado aí dia 14 de junho de 2020, tá? Tô jogando no PC em 4K, tá, galerinha? Não tem muitas opções gráficas aí, só tem mesmo a configuração de tela. O 15 like. Tá bom, normal pra ver. Só é isso.
joguinho de coleira, né? Thank you.
três ovinhos do Yoshi aí. Ah, tá. Então é só chegar perto e aí ele usa a faquinha. Tá. Metal Slug, estilo Metal Slug, né? Ah, o chocou, cara, e virou um alien. Que da hora, velho. Tá, balão. Não posso usar o balão? Legal. Faz um bosta. Que joguinho zoeira, mano. Engraçado, nisso não estava aqui. Mas deixa em espanhol, né? Espanhol é melhor, né? Ah. Beleza. Lá de vídeo, 4K. Agora. E aí? Dá pra ele sair daí? Não sei por qual motivo, mas ele... Thank you.
Tá, você tem que segurar a bolinha. Ah, não, ele sai, ó. Segura a bolinha e depois aperta o que é funcionar. Você tem que ficar travado. Não, não vou mexer com esse negócio, não, porque esse negócio aí já tá. Bugou o jogo. Se eu pular ali, eu morro. Eu acho que eu morro. Segurar a bolinha pra poder. Ah, tá. Ah, tá. O que a gente vai entrar no cenário? Tem bastante arma. Legal.
vendendo bem, isso que é uma boa coisa. Só que vocês vão ter que configurar, porque tá muito bem confuso aqui, na verdade. Thank you.
Tá. Mais um ovo, peguei. Thank you.
Bombinha. É, o segredo aqui é o controle, tá, galerinha? Vai parecer fácil, mas o que está complicando aqui é o controle mesmo. Mano, fica bem legal. Novamente agradecer a Epic Games aí. Quando eu olho aqui, eu acho que tem alguma pegadinha, hein? Porque ó, a minha pinha no chão ela mata a gente, ó. Beleza. E aproveitando para falar nisso, galerinha, a Epic Games está com várias promoções de jogo, tá? De inverno. E tem um cupom de R$40 aí, que é meio que infinito até o dia 6. Então você pode fazer uma compra. Por exemplo, você vai comprar esse jogo. Se tiver acima de R$59,90, por exemplo, você tá com o cupom de R$40 ali. Já tem muitos descontos, né? Então tem. Tá com vários descontos aí na loja. Recomendo vocês darem uma olhada aí. Tem muito jogo bom lá. Futuramente eles vão melhorar o perfil também, né? Da Epic, para a gente poder ter as conquistas. Tem um perfil mais bonito que o meu, sabe? Então vai ficar bem legal. Ótimo jogo pra jogar na quarentena, né, galera? Essa pandemia aí enjoada. Não tá fácil pra ninguém. Mas o que dá pra gente distrair é um joguinho aí, né? O jogo não é pesado, tá? Não exige muito. Tá dando um pulinho. Tem meio que umas misturas de alguns jogos aqui, se for olhar. Thank you.
Medalha de honra. Thank you.
tal. Só tem dois. Que isso? Voltar com o recurso da gente, né? É, esse negócio tá bugadinho, já travou de novo, ó. Okay.
ter a habilidade de pular duas vezes mesmo pra poder voltar. Vai bem. A gente tem que passar a fase pra depois registrar o código lá. Realmente aqui não vai ir de qualquer maneira. Depois aumenta a dificuldade pra ficar mais equilibrado de recurso também. Aí vai começar a dar as armas melhores, né?
Certo, sozinho aqui já. Beleza, duas chaves. Então...
granateira.
We'll be right back.